Já voltamos, tropa. Foi só divulgar a live ali pra rapaziada dar aquela entrada, dar aquela moralzinha, tá ligado? Tá aqui que já pode dar gol. Pode dar gol. O moleque tá dizendo que a bateria não é duração, não. O Zaque tinha ido abrir a live. Tomara que ele não comece antes, né? Tinha. Tiro. Ah, deu. Começou. Não é que nada, não. Começou, é isso que importa. Tá ligado, tropinha. Agora é o X1. É o contra squad das lendas. Agora aqui, tropa. Quero dizer nada não, aqui vai descer um pouco a qualidade, porque os meninos aqui da capa. Já o outro lá, eles eram perito em peito. E vocês estão ligados que o melhor que a gente tem que dar é peito. Não tem essa de dar outra coisa, que é peito. O que a gente valoriza é o peito, não tem essa de capa não. Por isso que aqui vai perder a qualidade, porque os moleque aqui é capuz. Tá aqui o Thug, o Leão puxando aquela AN94, já vai dar aquela nerdada. Os moleque alemão. Já tá como? Puxa um MP5. Os meninos não brincam, não. Aqui é X1 disputado. Olha aqui o é Obscure. Já puxou a Desert. Desert dourada na mão. Essa Desert faz estrago na mão de quem sabe. Que o alemão já tá lá em cima. Opa! Já caiu um do squad. O KWK. Já caiu. Já tá tomando muito tiro o Obscure. Vai cair também. Tomou o último capa. Tá, o cara tá. Aquela, essa AN94 tá doendo muito, mano. Tá doendo muito. É isso aí, tropa. Os cara tá flodando aqui no WhatsApp. Não sei o que é que eu faço, que eu não sei nem tirar a porra da notificação. Mas é isso, tropa. Já tá tendo trocação lá em cima. O menino é insano. Opa, caiu pra AN. O Leão deitou. O cara já levou dois, o Leão. Já tá muito miado também. Já vai como? Levar o terceiro lá embaixo. Eita! 198 no capa, tropa. Eu tô dizendo, o menino aqui é capudo. O menino aqui não brinca, não. Vamos olhar aqui o squad da EA Sports, eu acho. É EA Sports. Aqui, vamos ver aqui como é que tá. Quem deu mais dano foi o alemão. O alemão também joga muito, tropa. Destaque aqui dos caras da EA. Todo mundo joga muito. Mas o alemão aqui, ó, puxou a 12 nova. Todos estão de um de SKS e dois de Thompson. Vamos olhar aqui. O Obscure já puxou a Thompson. Vamos olhar aqui como é que continua. O Leão continua com a N94. A N94 doeu muito na primeira, troca. É o Thug com a Thompson. Cabeção de Deagle e MP5, tropa. Aí, com essa Deagle aí, esse moleque se garante, viu? Ele aí dá só capa agachada. Não sei por que ele tem tesão em dar capa agachada, mas é isso aí. Aí, já deu um tiro no vento ali. O Facão dando muita bala. O Arvin, todo mundo em suas posições. Vamos olhar aqui como é que tá o chat, tropa. Vamos olhar o chat aqui, ó. O Crazy, JP lindo. Gostei, tá ligado? Amém, voltou. O Cauã, salve aí, Cauã. É o Miranha. Pra quem não sabe, meu apelido é Miranha, tropa. Porque. Tá ligado? Opa! Eita, pô! Já tomou o capim do 495, hein? O menino é bom, ele já pegou Costa. É dois capas. Já dá aquela agachada, vai finalizar. Eita, já, tropa? É só tiro na cueca aqui, os meninos não brincam, não, tá ligado? Tá ligado? O Japa aqui. Aqui, Japa, não sei quem é. Salve, John. Salve, Tobias, seu corno. Deixa de flodar lá no meu WhatsApp, seu merda. Aqui, salve pro Japa XXX. Salve, moleque, salve. Tamo junto. Voltando, tropa. Eita, o Leão matou 5. Vamos ver quem é o MVP do Zoom da partida até então. Vamos ver aqui. Por enquanto, tropa, é só o Obscure que ele não deu nenhum de dano. Eu achei que essa partida aqui não ia ter o MVP do Zoom, hein? Mas por enquanto, na segunda partida, o cara ainda não deu um tirinho no peito nem pra dar aquela. Pra tirar o dedo, nem dar aqueles 25 de dano, 30 de deal, tá ligado? Que os caras já tá miando muito. Vamos olhar o Obscure, que a intenção é ver ele aqui, porque ele que. É a promessa. Por enquanto tá sendo a promessa desse negócio aqui. Vai ter que salvar o squad do moleque. Vamos lá, droga. O menino já pegou a visão ali. Vamos olhar o alemão, moleque alemão. Já tá de Thompson. Puxou a granadinha ali, vai fazer aquele gelinho ali. Não sei o que é que ele quer fazer com esse gelo aí. Eu acho que ele vai nerdar em cima da casa, droga. Eu acho que ele vai nerdar em cima da casa. Não sei vocês. Mas lembrando, na regra tem dizendo aí que não. Ó, já deu aquele 5-5-5, 15 de dano. Vamos ver quem é que tá lá na cerca. Eu acho que é o Cabeção. Cabeção já tomou muito tiro, caiu. O menino é peitudo, o menino é peitudo. Acho que vai vir alguém pra salvar. Já tá rushando, ó. O Obscure já vai rushar pra finalizar. Eita, tirou o dedo. Já deu dano pelo menos pra finalizar. O Obscure já rushou. Deu muito capa. Eita, 69 no capa, mas caiu. Já tomou aquele capa. Onix
Tá ligado? Vamos ver aqui o Tug. O Tug já tava tomando dano de gás. O Leão também. Falcão que tá lá no meio da treta com os caras. Fazer aquele gelo pras costas pra poder salvar o bumbum. Já tomou duas dosadas no peito, 6 de HP. Vai voltar como? Moleque atira. Eita, o Tug, tropa. O Tug caiu. Vai ser eliminado. Então o que fazer? Só sobrou o Leão. E é isso, tropa. É 2-1 no placar. Cada um matou um, cada um tirou o dedo. Tá ligado? O menino é bom, o menino é bom. Aqui não tem nada decidido. O squad da CT começou ganhando de 2-1, mas o squad da E, o menino é bom. Vai chegar como? Tá ligado? Vamos ver aqui se o menino tirou o dedo. Olha, rapaz, o Obscure pelo menos ferrou dano de matar um, né? Pra quem tava com zero de dano, ele matou um e deu 264 de dano. Isso aí, tropa. Nada decidido até então. Eu já vou mostrar o moleque aí. Já foi aquela agachadinha, caranguejo. O outro já vai rushando. É 15, é 54 no capa. Que se der aberto, meu filho, é capa. O menino não brinca, não. Aí o Leão já tá com a 12 nova. E com a N94 enfiada na bunda. Não sei o que é que tá fazendo aí com essa N94. Eita, porra. Rapaz, eu não tô entendendo o que aconteceu aí, né? Mas ele tá com a N94 enfiado no espiaço. Não sei o que foi que aconteceu. Essa 12 nova, o 12 nova apelando, viu, tropa? Olha de onde é que ele tava dando dano. Uma ponta pra outra. Olha aqui o Thug já tá flanqueando. Ele e o Cabeção com a sua P40 rosinha. Ah, essa P40 faz estrago, tropa. O menino Cabeção que já matou dois e deu uma lapingochada de Deagle. Aquela lapingochada que vocês estão ligados. Aqui, vou ver aqui o comentário da rapaziada. Que salve, cara de bolacha marinha. Esses cabos é cheio de onda, né? Bora, Chazinho! É, Chazinho, você joga demais! Vamos ver aqui o Leão já com a 12 nova pelona. Ver os meninos estão só como ali? Só flanqueando, todo mundo no mesmo canto. Se ruxar, eita, o alemão já tomou costa. Os caras já vai salvar, já vai ruxar como? Já todo mundo já trancou no gelo. Oxe, o menino atirando de USP. Vamos olhar o outro. Os caras já tá doendo muito ali. Já tá dando muito dano. Já tá salvando. Vai tomar costa. Gelou rápido. Já vai puxar 12 nova. Tá olhando de longe ali. Vamos olhar, rapaziada. Já deitou o outro. É 4x1, tropa. 4x1 no placar. Já finalizou. Conseguiu salvar outro. Vamos ver como é que tá a rapaziada aqui. Tá o Tug rilando aquele kit. Fiz que ninguém tá vendo ele. Tá aí no meio de todos os gás. Tá quebrando o gelinho de USP. Ele e o Cabeção. Cabeção que tá de P40. P40. Eita, já vai receber o rush. Já caiu. Só sobrou o Tug quebrando o gelinho ali. Tug que vai ser eliminado pro gás. Não vai dar kill. E os caras. Eita, os caras querem pegar o kill de todo jeito, tropa. Quer pegar o kill de todo jeito. E é 2x2 no placar, rapaziada. 2x2. Os caras conseguiram chegar. Começaram perdendo de 2x0. Mas é isso aí, tropa. Vocês estão ligados como é. Agora quem tá na desvantagem é eles porque perderam o dinheiro do loot, né? Vamos ver aqui, ó. O Leão tá com a 12 nova. O Tug de P40. O Cabeção também de P40. E o Falcão de AN94. Essa AN94 é boazinha. Tem cabo que não dá nada nessa arma. Mas um capinha dela é 198 aí. Aqui, ó. Rapaziada aqui. Thompson, AN, P40 e SKS. Ninguém aqui de 12 nova pelo visto. Rapaziada, eu gosto daquele 3K de Thompson. O menino é bom. Aqui, ó, todo mundo nas suas posições. Agora vai ter que dar aquela segurada porque sentiram a pressão. Tá ligado? Aqui o menino Tug. Tug, acho que ele queria fazer um emote ali, mas otário, nem olhei. Ah, não! Ele fez emote, né? Vamos ver aqui. Até agora ninguém mandou emote, não, Jazinha. Até agora ninguém mandou emote, não. Vamos ver se alguém vai ter saudade de mandar um emote. Se mandar, eu faço a famosa. Que rapaziada, todo no celeiro, ninguém quer sair do canto. O Falcão com a sua N, já deu uma olhadinha, tá vendo o cabo ali. Não quer dar a cara não, menino. Eita. Deu aquele famoso matando a namorada dele ali, dando vários tiros na namorada dele. Acho que eles brigaram hoje, não sei o que aconteceu. Mas o menino tá com raiva da gata. Tá aí o Arvin com a SKS, já vai dar pra puxar aquele capa. Ele aí também tá intrigado com a mulher. Vamos ver aqui o KWzinho, todo mundo, cada um em suas casas, tropa. Cada um tá na casa que nasceu em frente. Aqui, ó. Rapaziada, só dando peito. O alemão aí já tá com o capacete e o colete todo estourado.
Acho que vai tentar pular. Se pular, vai sofrer, tropa. Se pular, vai sofrer. Eita, os caras foram burros. Vamos ver quem é que tá tomando tiro aí. O Arvin já tomou um capa. Vamos ver a rapaziada do outro squad aí. Todo mundo marcando sua ponta. O Falcão que já tá lá em cima ainda só mirando os caras. Vai ser ruim pra descer. O ruim vai ser pra descer. Aí, cabeção. Já tá observando os caras ali. Já avançaram o gelo. Vamos ver o alemão onde é que ele tá. O alemão parece que vai tomar do gás, tropa. Não sei. Vamos ver o leão aqui, ó. O leão. Eita, dando tiro de. Tiro de M500. Vê, cabeção já deitou um pelo bicho. Vai finalizar. O leão já tá rilando aquele kit. Cabeção já tá rushando. Caiu. Vamos ver aqui, ó. O alemão já deitou um. Finalizou. É 3, 2, 3x2, tropa. 3x2. Ela vai rushar. O cabeção tá no aberto. Caiu. É 3x1. O último tá lá em cima, que é o Falcão. Não vai dar kill, não vai dar kill de jeito nenhum. E matou, tropa. Ah, não! Ele fez emote! O alemão, tropa, que mandou aquele emote, tirar aquela selfiezinha, a selfie da vitória, tá ligado? Os caras tá com. Vamos ver aqui, rapaziada, o comentário da rapaziada. E o squad da é aqui virou o jogo, tropa. Tô dizendo aqui, ninguém dá. Tá ligado? Jurava que era o Gu. Toma, no cu. Aí é pica, né, menor? Aí é pica. Salve, JP, irmão do Bolinha Lanches. Mano Bola, representando nos pastel de manhãzinha. Tá ligado? Esse narrador é uma lenda, Murilo Cauê. E é o Murilo, a lenda da taxa de 18 HS. Moleque tem que representar, tem que dar uma moral a ele que ele conseguiu sair de 18 e subiu pra 20 a taxa de HS. Mas é isso aí, tropa. Próxima vez eu quero ver o moleque Murilo jogando no campeonato da PSN, porque ele é o padrão de jogador que a gente quer aqui. Zero capas. É ele que a gente quer ver. Já tá feito o convite, Murilo. Quiser jogar aqui, moleque, chama o seu squad, a lenda Escobar. Eita, já tomou costinha, os caras flanquearam. Vamos ver quem é que rushou. O cabeção puxou a 12 e 9. Essa 12 e 9 é apelona. O menino deu só capa. Só caps. O Falcão tá lá em cima na contenção da rapaziada. Queria ver o moleque Escobar jogando esse campeonato aí. Só que não tem a SVDzinha dele. Mas eu queria muito ver o moleque Escobar. Agora o moleque. Eita! O cabo. O cabo moscando ali no gás, tomou tiro. A 12 não matou. A movimentação correndo com a arma na mão. Ferrou o gelinho, vai recarregar. O menino é bom, já tá rushando todo mundo. Vai tentar finalizar, não vai conseguir. Ó, o alemão deixou. Finalizou, vai finalizar. Não vai dar pra salvar o obscuro, mas os caras já tá rushando, tropa. É, 3x3 é insanamente insano. O tanque já tá tomando muito tiro. Trocação insana. E a line da CT consegue ganhar essa rodada, tropa. É 3x3. Os caras dela vacilaram, deixaram virar. Mas agora tá 3x3. Vamos ver quem é que tá sendo o MVP de cada squad. MVP dos bons agora. O Leão que já fez 7 kills. E lá o KWK ZX, né? Tem que ter o finalzinho que é o nome todo do cara. KWK já fez 5 kills. Agora vamos ver quem é que tá sendo o que a gente. O que interessa aqui, cara. É os ruins. É os ruins. Aqui o Obscure continua sendo o melhor aqui do squad. Moleque padrão aqui, não deixando a qualidade do campeonato da PSN cair. Tá representando com seus 600 de dano. E uma kill. Tá na vantagem, moleque. Uma kill é 200 de HP que você tem que tirar. 400 se for matar e finalizar. Mas ele aqui deu 600, então tá mais que no lucro. Pra quem não fez nenhum de dano em duas rodadas, tá bom demais. E aqui lá do squad da CT, vamos ver o que é que tá sendo o MVP do Zoom. É ele, o Thug, com 1444 de dano e uma kill, tropa. É uma killzinha. Tá ligado? Os caras já observaram, já tomou muito tiro o KWK. Vamos ver quem é que tá rushando neles. É o Thug, já puxou. Eita, já tomou muito tiro. Não dá cara não, bebê. Rila aquele kitinho, tá ligado? Vai cobrar o vacilo que o cara fez emote. Ó, o Leão já caiu pro alemão. O alemão conseguiu ganhar a eliminação. Saiu com 11 de HP, saiu só uma merda. Mas isso aí, quem que saiu vivo é ele? Vai rilar o kit agora. Tá ligado? Vamos ver aqui, tropa. Eita, já tá tomando muito tiro o Thug. Provavelmente é das costas, não sei. Já vai dar aquela recuada que é pra não tomar mais tiro. Cabeção já tá pegando a posição ali da esquerda. Todo mundo do squad da E tá vivo ainda, tropa. É 4x3. Os caras não podem deixar barato. Aqui, ó, o Falcão já tá lá em cima da casa, dando aquela nerdada com a sua Thompson e a N94 na mão. Só tá naquela observada na contenção pra rapaziada. O Thug tá olhando à direita. O cabeção tá dando muita bala na molecada ali. Tá vendo só a coquinha de um. Ah, já fez o gelo. Não deu pra pegar aquele pixel. Tá ligado?
Aí já caiu o obscuro. Eita, o menino matou duas formigas ali agora. Ah, tá dando aquela recuada, o menino correndo com analógica ali. Movimentação pro play 2018, rapaziada. Eu disse a vocês. Então, o alemão já tá focando no gelo ali. Tomou muito tiro o alemão. Tá rilando aquele kit. Esse cabra tem 8 kits. Que pode não. Já vi ele rilando bem uns 10 kits. Aí, ó. O KWK. A trocação vai ser agora, tropa. 12 e 9 de perto aí vai ser cruel. Vai ser crucial pra vitória. O menino vindo de bocão. Deu o olé do Ronaldinho. Entrou na casa. Já deu aquele daninho. Vai cair. É 4-3, tropa. O squad da EA consegue virar o jogo e continua na vantagem, tropa. É 4-3. Rapaziada aí deu mole, perdeu um jogador no começo da partida. E o Leão continua com essa N94 bugada no espiaço, que eu não entendi o que foi que aconteceu. É porque o jogo quer porque quer que ele jogue com a N, porque ele jogou muito de AN na primeira partida, tropa. Era só dano vermelho. Tá ligado? Que o squad da EA, só o Obscuro que continua na mesma, na mesmice. Vê o Obscuro aí, ó. Conseguiu sair de 600 de dano, já subiu mais uns 100 aí. 148. O menino é bom, tropa. O menino é bom. Rapaziada, já vai ruxadão. É ruxadão da lava, meu filho. O menino já tamparam, foi tudo aí. Não são nem besta nem nada. Ó, o cabeção já tá com a 12 nova. O Tug ainda tá na base. Não entendi o que foi que aconteceu. Falcão tá em cima da casa aí, só pegando o quê? Ah, full ratagem, meu filho. Vacilou, levou, tá ligado? Ó, o cabeção já tá embaixo, dando aquela observada. Vai tomar das costas. Olha o obscuro rushando. O menino é bom, já vai tomar da esquerda. Tomou, caiu o cabeção. Já vai como? Ele já vai cair, já vai finalizar. Opa, já deu muito tiro, finalizou um. Vai pular, deitaram o outro. Só tá o Thug e o Falcão vivo, tropa. Contra três da EA. Já vai finalizar, é 2x2, se eu não me engano. O cara tá rilando um kitzinho aí embaixo da casa. Vamos olhar o alemão aqui que tá trocando tiro. Vai tomar muita bala, tropa. Já vai, tomou muito tiro. Gelou rápido o Falcão. Vamos ver aí o que é que aconteceu. Tomou costa o Falcão. É só o Thug vivo, tropa. A esperança do squad da CT é o Thug. Vamos ver agora. Conseguiu dar aqueles dois tiros de 18. Eita, bugou no gelo, tropa. Não pode. Não pode bugar no gelo, tropa. Rapaz, esse negócio. Opa, já vai levar. Tá miadaço, miadaço, ficou com 63 de HP. Eita, já rushou o menino. O Thug levou 2x1 e é 4x4, tropa. Tá ligado, o menino não deixa barato, não. Go easy. Eu me empolguei agora. Era Gon Gomes. Hashtag Go easy. Aí o DND33 já dando aquela mangada, tá ligado? João Gabriel, Go Easy, pivete, tá ligado? Torcida do time da Easy, que eu tava chamando de até agora que eu não sabia. Aí, ó, CT Jazinho SX, a lenda Escobar, tá ligado? Murilo aí, gostei, minha taxa aumentou mais do que daquele cara lá. Nós só não ganha porque não tem SVD no CS, é isso aí, tropa. Tá ligado que o moleque Escobar de SVD no... Se tivesse SVD no CS, ele era a lenda. Só tiro no vento, que não acerta um tiro. É, mas... O que a gente quer ver? Já tá feito o convite pro squad do Murilo pra comparecer no próximo campeonato da PSN aqui, né? Que a gente quer ver a qualidade dos meninos. Leão com 7 kills já. Tá ali pegando embaixo dali. Dando aquela observada. Pelo que eu tô vendo, não tem ninguém em cima. O obscuro tá lá embaixo. Eita, vai pegar o cara Costa. Já tomou muito tiro, cabeção. O cabeção tá só merda. Cabeção já tomando muito tiro, tropa. Eita, caiu o cabeção, rushou só e tomou. Provavelmente deve estar recebendo uns gritos aí da rapaziada que rushou sozinho. O moleque pegou de costa. Aí, ó, o Falcão já tá observando. Rapaziada, atirando de USP. Ó, acho que é o KWK que já tá atirando de USP. Já vai rushar. Fez aquele girinho agachado com delay. Tá ligado? Ei, já vai tomando muito tiro. Tomando do lado. Não conseguiu ser eliminado. Caiu, o Thug levou. Vai também tomar muito tiro, o Leão. E é, se eu não me engano, tropa, eu acho que é. 3x, ó, 4x1, tropa. O alemão tá só uma merda também. 1 de HP. Eita, eita, só capa, rapaziada. Só capa. 5x4 no placar. Será que os caras vão conseguir virar agora, tropa? Será? 5x4, nunca vi. Aqui não tem nada decidido. É 5x4, mas tá todo mundo pau a pau ali. Houve vacilos no squad da CT. Cabeção rushou sozinho. E tomou costinha. Vamos ver como é que tá o moleque. O moleque. Moleque, deixa eu ver o nome dele que eu esqueço. O Obscure, é, o Obscure. Saiu, o moleque conseguiu chegar nos 1.200 de dano.
No squad da CT, por enquanto, tá todo mundo bem, mas o placar não nos mostra. O placar nos mostra o contrário. Aí, ó, cabeção. O cara já vinha de bocão, vai tomar o cabeção. Ah, o cara tá ligando aqui. Aí é pica, né, rapaziada? Os caras querendo atrapalhar é foda. Aí, já tá tomando muito tiro. Os caras vão morrer, vai perder. Tomou tirão no peito. Tá tomando muito tiro. Eita, é 4x1, tropa. Vai dar, é. Vai dar easy, na verdade. Já caiu um. Ficou só o Falcão vivo. Caiu outro. Eita, já vai tomar a costa, o menino. Vamos olhar o moleque Falcão. Tá como? Menino é bom, tropa. Será que consegue? Eita, já levou 3. Eu confio na lenda. Ele vai rushar. Já tá como? Já viu o menino ali, ó. Já tá observando. Vai deixar salvar, tropa. Não pode. Não pode deixar salvar. Tem que finalizar, tropa. É o Obscure. Ah! É buia do squad da... É! Da, o squad da Easy, tropa. Você tá ligado, tropa. Os moleques jogaram muito. Os moleques jogaram muito. Os caras me chamando de mentiroso aqui. Que é isso, cara. E é buia dos meninos, tropa. O Obscure que não jogou nada a partida todinha, mas no final conseguiu dar kill do buia, rapaziada. É 6x4 no placar. Tá ligado. Aí o moleque aqui. Go Easy. Deu Easy, tropa. Deu Easy. O canal da Easy. Diego. Go Easy. Hashtag Go Easy. Menino é bom. Tá ligado. Manda codiguinho, é. Vou mandar um codiguinho. Tá ligado. Beijinho, tá ligado? Nada não, corno safado, fica ligando pra mim. Rapaziada, já teve a segunda partida. Vamos pra semifinal agora, hein? Vamos pra semifinal. Dá parabéns aí aos dois squads, jogaram muito. Só dando vermelho, desceu na qualidade, né? Porque a gente preza pelo peito. E o moleque alemão mandou um emotezinho, né? Ah, não, ele fez emote. Tá ligado. O moleque fez emote, não conseguiu ganhar o squad da CT. Mas o squad da Easy jogou muito, tropa, jogou demais. Os caras acho que deve estar dando aquela leve farpada no WhatsApp, tá ligado. Que o cachorrinho mil grau, moleque doido aí. Diego aí, torcendo pela Easy, tá ligado. O moleque é bom. Agora vamos, rapaziada, eu vou dar uma pausa aqui na live. Daqui eu acho que mais ou menos 11 horas eu já tô de volta. Que é pra organizar a terceira sala que eu vou transmitir, que é a sala da semifinal. E depois da semifinal vai ter a final. E dale que dale, bora que bora, tá ligado. Vamos, tropa, eu vou dar uma pausinha aqui. Vamos beber uma aguinha ali, tá ligado. Ixi, virou clipada pro Insta, Júlio YouTube. Botei foi fé, moleque. Virou clipada mesmo, menino. Rapaziada, eu vou dar uma pausa aqui. Quando voltar, tá ligado? Já vai voltar dando aqueles daninho amarelo que a gente tava. Valeu, tropa. Vou organizar outra sala aqui. E já já estarei voltando. Tamo junto.
Rapaziada, estamos esperando aqui os caras criar a sala, porque tá ligado esses probleminha de sala cheia pica, né? Vocês estão ligados, tropa. É horrível esse negócio de dar sala cheia e ficar atrasando tudo. Mas sejam pacientes aí, tropa. Vai dar certo, vai dar certo. Já, já. Acho que uns 5 minutinhos aí, tropa. Já tô voltando, já se liga. Que eu vou dar início à live de novo. Dar início a outra trocação insana de Dona Amarela. Espero que vocês sejam pacientes e aguardem um pouco mais aí, tropa. Que já já tem line insanamente insana, tá ligado? Sim, Parece que mano. os caras já criaram a sala. Vou fechar aqui por enquanto, né? Quando abrirem a sala, quando for pra dar gol, já abro a live de novo aqui pra vocês estelarem os bravos, tá ligado? Easy, olha, a Easy ganhou da CT, rapaziada. A galera da Easy representando aqui, o Júlio, o Quindizão já farpando o cabeção, tá ligado? Cabeção muito fraco, eita. Fosse eu não deixava. É porque, rapaziada, vocês não tem a honra de ver o moleque Jota jogando, não. Porque vocês vissem, tropa, ia ser só lapingochada. Que eu não brinco em serviço, não, meu filho. Tem uns cabos aqui gostando da peita, eu só tô dando vermelho, cê tá ligado? Não é à toa que me chamou o rei da SVD. Mas como não tem SVD no Counter-Squad, aí fica pro meu lado, né? Mas tamo junto, tropa. Um dia vocês vão ter a oportunidade de ver eu jogando um campeonatozinho da PSN. Qualquer dia desses aí, tropa. Qualquer dia desses. Se eu não jogar, eu vou narrar, tá ligado? Tô me esperando os moleques criar a sala. Vou fechar aqui só pra olhar o WhatsApp, tropa. Pra ver se os moleques já criaram e já mandaram ideia sim. Eu vou olhar aqui. Aguardem aí só uns minutinhos. Já já eu tô voltando, tropa. Já já eu tô voltando. E voltamos, tropa. Voltamos pra live. Só estamos esperando o segundo squad entrar aqui. Já tá o squad aqui dos caras da NCT. Vamos olhar os meninos jogando aqui. Estamos só esperando completar os slots pra os caras dar gol, né? Enquanto isso, eu vou comendo meu bombonzinho, né? Será que vão fazer emote? Eu não sei. Mas se fizer, eu vou soltar a braba. Ah, não, ele fez emote. Tá ligado. Tá ligado? Esse bordão do moleque Jota, tá ligado? Vai ficar na mente, vai ficar pra ficar na mente. Vamos aqui. Um desgraçado, um grilo brigando lá atrás. Mas relevem, tropa, relevem. Acontece nas melhores lives. Vamos esperar o moleque aqui. Deixa eu espectar. Olha na live. Mandar aqui o moleque olhar na live. Olha na live, é bom que você deixa o likezinho lá. Os
os caras olhar na live, que não pode, só quem pode espectar sou eu. Oxe, tá offline, tá mandando mensagem? Não entendi. Esperando a rapaziada entrar de novo pra assistir a semifinal. Depois daqui vai ter a final, com certeza, né? Porque deve ser semifinal, tá ligado? Ai, ai, dropa. Vamos ver quantas pessoas tem no YouTube. Na Belly. Tá ligado? Vamos ver aqui, a Mabelle Vieira pediu o codiguinho, vou mandar o codiguinho pra ela. Um beijo grátis. O moleque é pico, tá ligado? Brinca em serviço não, que é o moleque J. J. Futuro transão. Meu moleque mandando no chat aqui, da Global. Torn, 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 torn. Eu chamo é pica. Chamo é pico. Galera, tô um pouco alterado aqui. Porque o tesão de narrar isso aqui, tropa, é muito grande. Só esperando o moleque entrar, que esses caras parecem que não vai entrar hoje. Deixa eu ver que horas são. Acho que vou esperar só até 11h20. Porque senão começa os quatro aí, já começa ganhando. Júlio, YouTube, Go Easy. Eu acho que essa partida que eu não vou ter lá, eles, né? Negado, não, menino. Que é isso, cara? Eu sou gado, não. Sou gado, não, tá maruco. Gosto dessas cores, não. Carol Azevedo, só vamos. Só vamos. É isso aí, a torcedorazinha aí da line, não sei de quem. Ela não botou aí, mas bota aí sua torcida pra line aí. A line que você tá torcendo, já manda a hashtag. Sei lá, né? Hashtag a line que você tá torcendo. Aqui, ó. Yuri chamou. Ó. Yuri chamou pro X1 valendo granada. Ops, munição infinita. Eita, o menino é bom nas granadas, viu? Chamou pro X1 valendo granada com munição infinita e tudo mais. Só pokebola. Tá ligado? Ei, mas espera aí. Os caras me chamando de gado aqui. Não sei dessas conversas aí, entendeu? Tá ligado? Não sei dessas conversas. O bagulho é doido. E os meninos não querem entrar, não. Aí sabe por si ficar, se é obrigado a eu jogar? Os caras não têm essa honra de ver o moleque jogar, não. Tudo OFR. Tá ligado? Acho que a galera da UFR não começou ainda. Que o moleque falando aqui, eu não sei o que é, tudo é feito, tá ligado? Tá aqui, vou até lá. A semi, tá ligado? Vou botar aqui, vou dar boa sorte pro moleque. Boa sorte aí. Os caras que ganharam a última partida que eu telei. Aí eu telar vocês na final. Galera da Easy. Moleque aí, o alemão jogou demais. Tem meu respeito, moleque. Agora vamos ver só os campeões. Daqui vai sair um finalista. E de lá vai sair outro. E vamos pra final ver quem é que vai ser o campeão e vai lucrar os 60 contos, tá ligado? Quem sabe, né? Se o campeonato não aumentar, a gente possa aumentar a premiação. Que daqui uns dias vai ficando maior e maior e maior. Mas vocês estão ligados, tropa. É isso aí. Vamos. Deixa eu ver aqui o que os caras estão mandando aqui. É, Júlio, você tá na outra sala. Júlio, essa daqui eu já telei os caras da Easy na outra. Da Easy, da CT. Essa daqui eu vou telar os moleques da NCT aqui, que eu ainda não telei eles, eu acho. É, não telei. Vou telar os moleques aqui. E se você torce pra Go, pra Easy, né? Torcer pra eles passar pra final pra poder narrar os capas dos moleques. Porque os meninos lá é capudo. Aqui, ó, Murilo. Escobar já falou com o rapaz da Garena. E amanhã vai poder usar SVD, mas só ele. Desculpa o resto. O menino tem moral, viu? Tem moral, ali é moral demais. Valeu, moleque Escobar, rapaziada, tudo. Falando aqui do moleque Escobar. É uma lenda, né, tropa? A gente tem que respeitar a lenda. Lenda da SVD, moleque Escobar. Depois eu solto aí. Vou dar um jeito de soltar aqui no canal. Ele dando só peito. Só peito de SVD. Mentira, o peito não, tropa. Perdão, perdão, moleque Escobar dando só capa. Só capa, o caba subindo no morro e ele atirava todos os cantos, menos no caba. Ele atirava em todos os cantos, atirava no céu, atirava no chão, atirava na parede. E o caba subindo no morro com a arma na mão, ele não acertava o tiro no caba. Acabar, os cabas rebolaram uma pokebola lá dentro e ele morreu. Aí é pico, né? Aí ó, rapaziada, entrou tudo de uma vez, a galera da UFR. Eu já vou mandar da Gol aqui. Da Gol, né? Rapaziada, entrou. Aí entraram, então é gol. Gol, pode dar gol. Gol, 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 gol. O cara vem a capa, menino. Eita!
Começou a semifinal, tropa. Começou a semifinal da Copa PSN. É farpas, eu quero ver farpas. Galera matando e fazendo emote. Tá ligado, tropa? O cara da NCT, a Jinx. Não sei se é mulher ou se é homem. Mas é, acho que é o chamado mulher, né? Não sei. ZMYS aí, o moleque. ZMYR NCT. Menino é bom. CT. Afinal é quando? Afinal é hoje ainda, Júlio. Afinal é hoje. Só aguardem que é insanamente insano. Só as trocação. O Leozinho. Leozinho já tá indo pela esquerda. Que o Rota malita. Todo mundo de Brasil. Os moleque tudo brasileiro aí. Desiste nunca. Então sei aí, né? A rapaziada aí do Brasil. Já tem um moleque que já puxou a 29. Eita, o menino é apelão. Já puxou logo a 29. Foi de primeiro pra mostrar que não tem ninguém de brincadeira. 12 nova do demônio. Ô, 12 nova. Rapaz, eu falo toda live e vou continuar repetindo. Essa arma é o cão. Dois tiros nos peitos, mas. Eita, já tomou um capinha. O menino deu sorte, saiu com 12 de HP. Vamos ver a rapaziada já rushando. Tá rushando todo mundo ali. Leozinho já caiu. E o Jinx já vai dando muito dano ali. Vamos ver quem é que tá rushando. Tropa, não consegui pegar. 12 nova na mão, correndo com a arma na mão. Tomou capa. Jinx já tá salvando o Leozinho ali, rindo naquele kit. Morrendo todo mundo, tropa. Ó, já vai dando muito peito o Wiz. O Wiz já vai dando muito peito. Tá como? Galera da UFR já perdeu dois jogadores. E o Wiz tá muito miado com a sua deserte na mão. Rapaziada, todo rilando. O Leozinho já pegou a 12 nova. MP5, NCT. O cara do nome estranho. Eita, já deitou um. O cara já tá rushando. Vai tomar muito tiro. Não conseguiu, botou gelo. É a 12, cantou, tropa. A dozinha é apelona, menino. Não tem como tragar com 12 assim de perto. Não tem nada. Lá no FR, rainha dos faixa preta. Vai, Luan. Só vamos, tropinha. Carol Azevedo. Aí, ó. Murilo, pra deixar o homem. Ah, não vamos mexer com o moleque escobar, não. Porque pegar SVD e cobrar nós. Tem medo. Só de ouvir falar. Chega a dar um arrepio. Tá ligado? É isso aí, tropa. Carol já mandando um salve pra galera da UFR. Que não conseguiu ganhar a primeira partida, mas tá na busca. Todo mundo brasileiro aí, desiste nunca. Aí o Berlim, já com a MP5, aquela movimentaçãozinha pro play 2018. Correndo com analógico, olhando de ladinho assim, só pra pegar aquele pixel. Eita, o menino já tomou uma lapada. Ô, lapingochada. Já tomou uma lapingochada ali. Olha ele virado de latido, caiu torto. Viu? O moleque que deu fez essa maldade com o menino. Rapaziada, já tá rushando. Os meninos da NCT é rushador. Puxou a Digo, o gelinho agachando. Rapaz, esses meninos é insta player. Já deitaram o outro. O Leozinho caiu, o Wiz já deitou um. Não sei se foi o Wiz, acho que foi a Malita. Ó, a menina já viu outra aí, a Mirla. Milira, sei lá, Milita. Acho que é Milita, nome estranho da porra. Já caiu o Wizinho, só ficou a Milita e vai pegar todo mundo de costa aí. Rapaz, pegar de costa aí, o negócio é feio. A Rota Milita tá dando aquela observada. O menino ali lutando do lado dela, ela não viu, mas vai tomar muito capa. Eita! Meu filho. Chega, ela caiu torta. Só maldade dessa com a garota, não, rapaz. Os cabos dá só capa. Eita, tô arrotando aqui, não sei o que é. Vamos ver aí, tropa. Um moleque aqui. Vamos ver aqui, ó. O comentário da menina aí. Ai, meu Deus. Vamos ver aqui. A NCT tá jogando muito. Os meninos só tão dando dano vermelho. E a galera da UFR ainda não conseguiu dar aquela. Ganhar aquela partidinha pra emplacar todas. Que nem fez a Easy na primeira partida. Mentira, na segunda que eu transmiti, os caras começaram perdendo de 2-0, tropa, e viraram e foram campeões de 6-4. Campeões daquela rodada, né? Mas a final ainda tá por vir. Lá os moleques da Isa estão jogando com outro squad. Que é o Dinax, joga muito Dinax, já tá com aquela 12 nova na mão, 12 nova e MP5. Menino é apelão, viu aí? Que o outro com duas MP5, que é pra não brincar. SKS e MP5, tá só pegando a observação, só observando ali. Eu quero ver esse capa de SKS, tropa, eu quero ver. Eu quero dar uma clipada pra vocês. O moleque quer ver. Eita, 51, já gelou agachando. É só gelar agachando, menino. Eu quero ver o bugadão, bora. TF7. Tá vendo só o pezinho do moleque ali. Aí a Milita com a Diego na mão. Já tá tomando muito tiro o moleque aí, ó. Eita, vai quebrar o gelo do Wiz. O Wiz já foi quebrado o gelo do Wiz. Os meninos vão pocar o gelo dele de novo. Aí tá só dando aquela observada. Já tá voltando o cara do nome estranho. O NCT, vou chamar ele de NCT. E que o Jinx já tá de MP5.
Só dando aquela observada ali na direita. TF já tá ali com aquela SKS. Eu quero ver o cap da SKS, TF. Eu quero ver. Ver se é bom mesmo. Menino da 12 nova aí, ó. Isso aí tá de Thompson, Thompson e Thompson. Os caras querem dar 3 capas, meu filho. Os caras querem dar 3 capas. Tô vendo muito tiro. Vê quem é que tá atirando aqui. Eita, tá atirando na... Meu filho, tu vai amassar o latão aí, mas tá atirando só no latão. Aí é pico. Já tá vendo o cara aí. Ele tá tendo trocação, tropa. Vamos ver quem é que tá tendo trocação aqui. Acho que é o TF, tá dando muito tiro. Tomou um de 90. 90 não, acho que foi 80. Sei lá, não sei contar não. Já vai rilando aquele kit, tropa. Vamos ver, os caras tá rushando. Os caras tá rushando. Vamos ver a galera da rota. Oh, da rota não, tá. OFR. Já avançou o gelo, puxou a Thompson, o outro paradão ali, o cara não conseguiu pegar. Eita, já caiu o Whis. Tomou muita bala, já vai rushar por cima aí. Eita, tá dando muito dano o Berlim. Já vai tomar muito dano também, deitou. Vamos olhar o Kelvin. Kelvin que já tá pegando todo mundo de costa ali. Vamos ver o que é que ele vai fazer. Dois tiros de 18, vai tomar muito capa. E a 12, eita, capão de 108, mas não conseguiu, tropa. Galera da OFR tá sendo doutrinada pela galera da NCT. Não tá conseguindo jogar. Simplesmente não tá conseguindo jogar. Os caras não estão conseguindo dar aquela partidinha pra engrenar e conseguir emplacar todas pra virar aí, ó. 4x3, eu não duvido de nada. Nunca critiquei. Aí até 5x0, eu ainda acredito que os moleques vão conseguir. Do squad da UFR, só quem fez um kill foi o Whis. Vamos ver quem é que tá sendo o destaque da partida. É hora do destaque, meu filho. Tá ligado? Olha, por incrível que pareça, o Whis foi um dos que deu mais dano, mas fez um kill. Mas o que deu menos dano foi o Kevin OP, que deu 340 de dano e matou ninguém. É esses cabos que eu quero ver aqui, rapaz. Esses caras que eu quero ver aqui. É os que dá, não dá um capa, é os que só dá peito e não mata ninguém. E ainda consegue ganhar no final. Porque os filhos de rabarei gasalado. Porque buto tem sorte, é putaria. Então brincadeira essa parte, rapaziada. Ninguém quer buto, os moleques jogam muito. Tá ligado? É campeonato da PSN. Qualidade acima de 100. O moleque já tá rushando. Puxou a Thompson, aquela movimentaçãozinha. Esses meninos jogam muito, esses meninos jogam bem. Galera da NCT aí representando. Aí, ó, já viu a SKS, o cara passou nas costas dele, não conseguiu ver, o moleque tá só rodando ali. A galera da UFR aqui, que tá trocando. Eita, M1014, essa dozinha dói nos peitos, menino. Olha, a 129 é do cão, mas essa dozinha aí também, o senhor não pode brincar com ela não, é porque se bater frente a frente aí é... Putareita, já caiu um, já caiu o TF, já tomou muita bala, vamos ver quem é que atirou nele. Caiu um também do squad da UFR, a Rota Mila aí já fez o gelinho, vai vir de bocão. Gelando nos peitos, vacilou, não conseguiu. Vamos ver aqui o que é. Ó, a 12 aí cantando, ó. Olha a 12 cantando, tropa. Vamos ver. Eita, tomou costa o menino. Tomou. 4x0, tropa. Vamos torcer pra UFR reagir nessa partida, porque não tá dando pros caras, tropa. É 4x0, acho difícil virar. Mas como eu disse, até 5x0 eu acredito. Enquanto não acabar, nós estamos acreditando. Galera da UFR aí, ó. Vamos ver como é que tá na tabela, mudou. Vamos ver também o moleque que é o MVP do Zoom lá do squad da NTC. Vamos ver aqui. Por enquanto, rapaziada. Por pouca coisa o Dinax, mas o Dinax matou 6, tropa. É isso. Os caras tão muito bem, tão mantendo a constância. Todo mundo matando muito, todo mundo fazendo sua parte. Só no squad da UFR que os caras não conseguiram engrenar a partida ainda. Aí, ó. O Kevin OP, por enquanto... É o que fez menos dano. Eita, já tomou a lapingochada. Já lapingochada. Tomou a lapingochada. O menino já tá rushando lá, o Dinax. Com a arma na mão. Menino, eita, já tomou outro capa, tropa. Já tomou outro capa. Vamos telar aqui. Vamos ver o menino. Vamos ver quem é que tá trocando. Já tá tomando muito tiro. Eita! Lapingochada. Tá vendo que eu não telo uma desgraça dessa, homem? Eu quero ver. Eu vou telar os moleques da NTC porque não tá dando pro moleque da UFR, cara. Perdão dizer, mas não tá dando. Os moleques estão tomando muita bala. Muita bala. Só cocão. Minha rapaziada da NTC, os caras estão jogando demais. Esse moleque aí, ele joga muito. O ZMYS. Nome difícil da bexiga. Nunca vi. Mas é isso aí, tropa. O menino é bom. O menino é bom. Bom e habilidoso. E aguardem, tropa, que já tem a final. Já tem a final do campo da PSN. Ó, já tá dando aquele tirinho ali, matou uns passarinhos, tá ligado? Vamos ver onde é que os moleques estão, já tá todo mundo na casa ali. Outros avançados, outros mais recuados, vamos ver quem é que tá lá. Milita já tá lá, já caiu o Berlim, vamos ver. Eita, deve ter tomado uma pingochada grande. Vamos ver o moleque aqui, ó. Aí, já vai o Dinax com a sua 12 nova.
Vamos ver o que é que ele vai aprontar com essa 12 nova. Deu um tiro de 6. Essa 12 parece que buga às vezes. Eita, só peito. Eita, escapou fedendo aí, menino. Vou usar o bordão do meu parceiro César Fofo. Ele que está sem ele nem beira. Saiu com 5 de HP, mas mesmo assim já vai voltando pro... Já vai voltando para as balas. Ah, o menino já tá pegando um pixel ali, o Leozinho. Eita, tomou capa. Vai ser finalizado. Vamos ver o moleque aqui, ó. De nada, já deve estar trocando muito tiro lá. Tomou capão também. É só não ter mais moleque. Vamos ver, tropa. Vamos ver que ainda tem esperança. É 2x1, nunca vi perder. Ainda tem esperança pros caras. Acho que não vai dar pra salvar ele. Os caras já tá rushando. Vamos ver. Já tá rushando todo mundo aí o TF. Moleque já tá pegando sua posição. Vai tomar lapada se correr muito no aberto. Vamos torcer, tropa. Wiz, nunca vi perder. Nunca vi perder. O menino é bom. Tá dando aquela avançada. Olhando a posição. É 2x1, tropa. Dá certo. Ainda tem esperança. Menino aberto. Vixe, foi pra aberto. Vai tomar só uma. Vamos ver aqui se ele vai dar uma lapada. Vamos ver se o moleque vai dar uma lapada. Vamos ver onde é que se enfiou o Wiz. Tá dentro do gás. Vai tomar agora. Vamos ver o que é que ele vai fazer. Eita, gelo agachando. O NCT já vai pegar de ladinho ali. Vamos ver o que é que ele vai fazer. Tiro de 41 no peito. E é ganha. O squad da NCT é finalista, tropa. O primeiro squad finalista aí. O Wiz foi o único que conseguiu fazer kill. Jogou muito, tropa. Jogou muito. Não tem que tirar o mérito dos caras. Para os caras chegarem onde chegaram, tiveram que jogar bem. Houve erros, mas... O squad da NTC amassou, aniquilou os caras. E é finalista, tropa. É finalista, é isso aí. Vamos ver aqui o que aconteceu com os caras. Galera da NCT representando a UFR, tá ligado? Boa. Acho que o squad dos caras era parceiro. É isso aí, tropa. Foram aniquilados, mas acontece. Acontece nas melhores famílias. Não vou ter... É isso aí, tropa. Parabéns para os dois squads. Conseguiram ser semifinalistas. E o squad da NCT que até então é o primeiro finalista, tropa. Vamos ver se eles conseguem ser campeão. E eu ainda não sei quem foi o finalista do outro confronto que está havendo agora. Não sei se acabou já. Mas se já tiver acabado, nós vamos ver, conhecer o segundo finalista. Vamos ver quem é que vai jogar a final com a NTC. Vou sair aqui fora, tá ligado? Rapaziada, vou mutar a live por enquanto. Só... Eita, meu boneco aqui... Virou sombra. Tá lagado não, menino. Tá lagado não, ó. Alemão me chamando aí. Provavelmente já acabou porque o squad do alemão que tava jogando. Não sei se eles foram finalistas. Mas é isso aí, tropa. Não sei se os caras foram finalistas. É isso. Vou fechar a live aqui por enquanto. Só. Vamos perguntar aqui. Vou perguntar ao alemão aqui se ele foi finalista. Passou. Que é um dos caras que eu conheço. Deve ter sido. Deve ter passado, não sei. Perguntar quem é a final, tropa. Vamos ver a final. Se ele disser que passou aí, nós já vamos esperar aí a disputa da Easy contra a Line da NTC. Ah, tropa. Quem passou foi a Easy, então teremos Easy e NTC na final, hein? Ah, agora eu vou ver dano vermelho. Agora é capa. Não espero um 6x0. Nem, assim, a gente preza pela qualidade dos ruins aqui. Que a gente quer... Elevar a moral da rapaziada. Mas é isso aí, tropa. Brincadeiras à parte, a galera sabe que quem usou aqui é só de zoeira mesmo. Vem pro campeonato da PSN, tem que aguentar ser zoado. Se não aguentar, vai melhorar, seu porra. É isso aí, tropa. Final entre a galera da Easy e a galera da NTC. Final foda, tropa. Final foda. O moleque vai representar aí. Espero narrar muito capa. Quero ver umas clipadas. Quero ver nego virando clipada. E farpas. Quero ver um emotezinho depois que ganhar. Quero ver aquele emotezinho. Só pra dar uma brincada. Tá ligado, tropa? Rapaziada, eu vou fechar a live aqui por enquanto. E vamos esperar criarem a sala da final, tropa. Vamos esperar criar a sala da final, tá ligado? Rapaziada, já volto. Vou olhar qual horário aqui. Mais ou menos umas 11h40, 11h35, né? A gente tá de volta, tropa. Já eu volto. Meu boneco aqui todo bugado. Rapaziada, primeiro vou mandar um salve pros moleques aqui, ó. Salve pro Júlio. Aí, cadê a line do Jazinho, a lenda? Infelizmente, a line do Jazinho, o moleque foi... Os caras foram eliminados, não conseguiram chegar na final pra eu ter lá o capa do Jazinho, tá ligado? Salve pro Mandraka777.
Aí tela erro, filho de Cristo. Vou telar, moleque. Vou telar. Eu quero ver caba seu, mano. Quero ver você representando a rapaziada aí. Opa, saí foi do jogo sem querer, mano. Vou voltar aqui pro jogo. Saí do jogo sem querer. Tá voltando nessa milzenga. Deu tela preta aqui. Vou sair do jogo. Mas, tropa. Enquanto isso, vou olhar a sala da final, ver se já criaram. E vou dar uma telada. Em breve tô voltando. Em breve tô voltando aí.
Salve rapaziada, já tô voltando aqui, tá ligado? Se eu não me engano, tropa, essa daqui ainda é semifinal, não sei se é a final aqui. Acho que é a semifinal ainda, não sei. Cara, já vai dar gol 11h39. Vamos ver aí, se liga na live que 11h39 vai ter live. Vai ter início da sala. Vou perguntar aqui se essa é a final mesmo. Tá aqui, final ou semi? Perguntar aqui. Eita, o LG de gosto ali. O moleque tá dos nova. Vamos ver aqui. Perguntar de novo aqui se é final ou semi. Eu acho que essa é final, tropa. Que a rapaziada me passou informação dizendo que era a segunda sala da semifinal. A segunda semifinal. Ah, é semi, tropa. Semifinal ainda. Aí a galera da Easy e a galera da Multiguildas, né? Todo mundo com uma tag diferente. Mas mesmo assim, o moleque tem entrosamento como se fosse a mesma line. Provavelmente deve ser uma line recém-montada, tropa. E os caras ainda não estão com a mesma tag. Mas é isso aí. Vamos até lá que 11h39 os caras vai dar gol. Os caras vai dar gol. Aí já entrou todo o squad lá dos moleque. Só ver que esse cara mandando esse D aí. Não mande ideia senha não, filho de Cristo. Que senão vai lotar ele junto. Aí é pica. Rapaziada, quando começar, eu mando aqui pra vocês. Eu já ligo a live de novo. Eita, tropa, já vai começar a segunda sala da semifinal, viu? Já vai começar. Vamos ver o moleque aqui, ó. Ah, já vai os aleatórios chatos ficar conversando merda aqui. Mas acontece, acontece. É os molequinhos chatos. Vamos ver aqui, tropa. Quem é que tá aqui no chat? Vamos ver, rapaziada do chat, o que é que tá mandando? Manda sua torcida aí, ó. O Garena Free Fire. Pera aí, Garena. A Garena quer jogar comigo. Posso jogar? Moleque, aqui é campeonato. Qualquer coisa você entra em contato comigo, inscreve sua line na próxima. Em breve tá crescendo, tropa. O campeonato da PSN tá crescendo e a competitividade tá ficando maior ainda. Que rapaziada, ó, pra começar logo que os moleques tem que dormir cedo. A primeira partida foi 6x1 pra isso, mas não valeu. Porque os caras foram com aleatório. É, e é pica, né, tropa? Os caras chamam aleatório, perde 6x1. E aproveita, né? Deu sorte, os caras. Vamos ver aqui, ó. Todo mundo ali, full ratagem, o Ghost. Rapaz, o Ghost mudou de roupa, agora eu botei fé. O moleque botou a roupinha, a barbinhazinha ali. Já tá como? Vamos até lá, os moleques da Easy. Ó, já tá o KWK de 12 nova. O Obscure ali, ó. Eita, vai pegar o menino de ladinho. É só peito. Não dá um capa. Tira a arma da mão pra correr, filho de Cristo. Já deu só peito ali. É esse moleque aí, é. Vou botar a foto dele assim, na thumb. Quando eu abri o negócio, porque esse moleque representa demais aí. É só peito.
Só peito, menino da mulher, peitudo. Vê aqui, ó, o Arvin ali. O biscoito tava tomando muito tiro, só ouviu os tiros passando nas ventas dele ali. Eita, é peito, é só tiro de 20. Estourou o colete da criança. Vamos ver a rapaziada ali, ó. Já tá tendo muita treta. Deitou, eita, alemão deu muito capa. Já vai rilar aquele kit. Caiu, não conseguiu. Vamos ver aqui. O LGD Ghost. Ghost já tá trocando. Vai cair, deu muito peito. Eita, a galera do Multiguildas, né? Só apelidado aqui como Multiguildas. Ganhou a primeira partida, tropa. Conseguiu ganhar da galera da Easy. É isso. Tamo junto, tropa. Ainda tem muito mais pela frente. Depois daqui ainda vai ter a final. Daqui vai sair o último finalista, tropa. Porque a segunda partida não tinha valido. Porque os caras chamaram gente de fora, mano. Aí é pica, né? Chamaram gente de fora e perder de 6x1. Porque um a menos já prejudica, né, cara? É foda, ó. Os caras já vai rushando. Os meninos é bom. Ruxadão da Laune. Vamos ver aqui onde é que tá o Mandrake. Eita, já tomou três capas. O Mandrake caiu, o Mandrake pediu pra eu telar ele, eu telei mesmo na hora que ele morreu. Eita, os caras já entraram dois dentro da casa e já tomaram. Já vai fazer aquele gelinho pra salvar. Vamos ver aí, o menino tá no chão. O alemão já tá indo pelo outro lado. Ó, o cara já deve estar de 12 nova. Alemão, só peito. Já vai tomar das costas, caiu. Eita, o capinha do Arvin. Vamos telar o alemão que tá dando aquele bambei nos caras. É 2x1, tropa. 2x1. O alemão vai cair pra rilar aquele kit. Furratagem. Vai deixar os caras salvar, tropa. Vai deixar os caras salvar. E vai ficar 4x1 novamente. O alemão era pra ter deitado e finalizado, tropa. Não é assim, não é assim. É o ratinho. Como é que é ratinho? Já mostra o nome. Vamos ver. Tá dos novos ratinho. Tá ligado. Menino é bom. Que o Mandrake já tá com duas Thompson. Tá ali observando. Só pro Mandrake, pediu pra gente ter lá. LGD Go já tá dentro da casa. Com a sua 12 nova. Rapaziada, pelo que eu tô vendo, tropa. Os caras vão ser punidos. Porque o Ratinho tá de 12 nova. E o Ghost também tá com outra 12 nova. Ih, soltou a 12 nova. Tô vendo, tô vendo. Salvar. Mas a gente vai ter que ver no replay depois se ele matar alguém de 12 nova, tropa. Vamos ver aí. Vamos ver aí. Parece que ele deve estar telando na live, não sei. Deve estar telando a live. Acho que tá telando. Não vou telar. Não vou observar muito o menino. Vamos telar agora, né? Que ela tá sumindo. Eita, só peito. Ai! Olá, pinhochada! Tomou só uma na testa, menino. Eita, ficou de exemplo. Dei mais a cara pro moleque ratinho, não. Rapaziada, o moleque soltou a 12 nova. Acho que pegou sem querer no loot de alguém. Então a gente vai deixar passar. Porque ele mostrou lá, jogou no chão, mesmo na hora que eu tava telando. Moleque Ghost jogou no chão, então não tem nada, né? Aí, ó. Tá chamando o Ghost pra vir pegar a 12. Chamou o Rick, na verdade. O Rick já tá com a 12, a malvada. Aquela que dá só dois tiros no peito e mata. O Obscure aí, bora, rapaziada. Tem que reagir. O menino com a 12 enfiado no espinhaço. O alemão já tá pegando a posição lá da esquerda. Vamos ver os caras. O Mandrake aí, ó. Todo mundo full direita, tropa. Rapaziada, não descola nem pela misericórdia divina. Vamos ver aí. O Rick já tá voltando. Provavelmente os caras já estão lá na base dele. KW tá dando muito tiro. Valeu. Eita, tropa. Já foi capa. O cara já vai rushar, eu acho, não sei. Vamos ver aqui o alemão. O alemão já vai dar voltando. KW já tá tomando muito tiro. Observou os caras. Eita, vai tomar capa. Não conseguiu. Tomou um capinha de leves ali. Eu acho que um de 60. Que é pra ficar ligeiro. Já vai rilar o kit. Tá ligado. Vamos ver o alemão que tá lá do outro lado já. Trocando muito tiro com a rapaziada. Vamos ver, o KWzinho aí, ó. Tá atirando muito, tropa. Aí, ó. O moleque da SKS, ele que deu uma lapingochada grande. Eita, o Mandrake caiu, tropa. Vamos ver o que é que ele vai fazer com essa SKS. Tá tomando muita bala, tropa. Já caiu dois do squad do Ratinho. Eita, vai receber o rush. Já tomou muito dano. O KWzinho já rushou, o gelinho agachando. Movimentou, caiu pro gás. Eita, o menino é rato, o menino quer pegar é o kill. Caiu num gás, ele foda-se que minha equipe tá lá atrás trocando tiro com os caras. Eu quero pegar é o kill. Errado não tá. Vamos ver aí, tropa. Vamos ver aí. Aí, ó. Gusta 777BK. Pra cima, Band Black. Tamo junto, Gusta. Torcida, na torcida aí da Band Black. Que por enquanto tá na frente. Vamos ver aí como é que vai sair essa partida. Tá disputada. Pelo que eu vi na última, tinha sido 6x1, mas é porque os caras tinham entrado com um aleatório. Aí é foda, né? O moleque já dando a cara. Fosse dar muita cara aí, não, é porque aí o menino tem cara de que é bugador. O alemão já sempre naquela posição ali, furratagem em cima da casa.
Até lá o Mandrake aí, ó. Mandrake tá fazendo aquele gelinho bem, tá ligado? Estratégico, que é pra ficar em pé e dar pezinho pro moleque subir. Eu não sei como é que ele vai subir, não, mentir. Ah, tem como subir, eu sou burro. Não sei subir nesse canto, não, porque o meu negócio é rushar, tá ligado? Eu nunca exploro esses cantos do mapa, não, porque o meu negócio é rushar. É o Jotinha Pelão. Tá ligado? Olha, o KWzinho já tá com a SKS lá atrás, só observando. Eita, eita, mostrando a bundinha da menina, hein? Aí pros gadinhos que tá aí na live, já vendo a bundinha. Vamos ver o alemão aqui, ó. O Ghost, ó, já tá tendo troca de tiro, tropa. Já tá trocando o tiro ali o Mandrake. Mandrake, o menino é bom. O ratinho que também tava em cima da casa já tomou muito tiro no peito. Não miaram o capa nem um pouquinho do menino. Vamos ver quem é que tá trocando tiro aqui, tropa. Eu acho que é o Obscure aí, já tá com a SKS. Esperando dar, o moleque dá aquele abertão. Ó, rapaz, um abertão daquele não dava pra mim. Quem é capa pulando, é capa deitado, é capa de todo jeito. Dá pra dar aquela flanqueada ali pra esquerda. Os caras não tão olhando muito. Vamos olhar o Obscure, ó. O alemão já tá tentando subir lá em cima da casa. Vamos ver se ele conseguiu. Tá apanhando pra parede. Eita, o menino é um miranha. Conseguiu subir em cima da casa. Vamos ver o que é que o alemão faz. Eita, já. O último capa. Já deitou o ratinho que tava lá em cima. Ratinho mesmo, que tá lá em cima. Agora vamos ver como é que vai sair daí. Vai tomar muito dano. Se tomar do gás, vai tomar mais ainda. Vamos ver a rapaziada que tá aí. Eita, puxou a 12 nova. Já gelou o KWK. Já vai dar aquele bambezinho no moleque. Aumentaçãozinha pro Play 2018. Tá ligado? Deitou um. Gelo agachando e tudo mais. Alemão caiu. Vamos ver o KWK. O que é que vai fazer? É 2x1. 3 contra 1 aí. Eita, já vai. Conseguiu. Não, deu dois tiros no peito. Dois tiros no peito. Vamos ver o que é que vai fazer com o menino. Já finalizou ali. Vamos ver o que é que o Mandrake. Eita, o Mandrake se trancou. Não vai dar kill. Vai morrer pro gás. Não vai deixar o menino pegar o kill. Já vai. Eita, vai morrer agora. E nada. O Arvin conseguiu matar o Mandrake. Bora representar, Mandrake. Você mandou ele telar, cara. Tô telando, mas só tô vendo você morrendo, cara. Aí é pica, né? Telar o Mandrake aqui, ó. O ratinho também. Vamos ver aqui quem é o MVP dos ruins. Quem tá fazendo menos kill. Porque aqui a gente tá ligado, né? Pra você que acompanha, sabe que a gente preza pro pior da partida. O pior da partida é o que a gente quer ver fazer história, né? Full peito. Por enquanto, Mandraka, rapaz, Mandraka, você pediu pra eu literar, pra você ferrar. Mas vale a pena, né, moleque? Tem que literar, eu quero ver você representando, não matando ninguém e dando só peito. Mentira. Mas como eu disse, tem que dar peito e ser campeão. Que é o que a gente quer ver. Matar os caras que. Parece aquelas partidas no modo clássico. Que os caras vêm com 10 de HP. Ou com 100 de HP. Aí mata 9, dando 900 de dano. Aí é foda. Vamos ver aqui o alemão. Tá ligado.
Tava, tava sem áudio. Ah, tropinha. Não, mas é porque o tropinha tava falando aqui até agora e tava sem áudio. Foi mal. Obrigado aí o Júlio que me avisou que eu tava sem áudio. Tamo junto, Júlio. Tamo junto. É porque aí que vocês não escutaram o mangando dos cabos aqui, que eles dão só peito. Vamos ver aqui o Obscure aí, ó. O menino que era o MVP do Zoom, mas agora tá mostrando que é diferente. Eita, já caiu o alemão lá do outro lado. Deve ter tomado uma lapingochada. Só tirão na Quenx. Ele não compra colete não, né? Ó o menino rushando aí já. Vai salvar o KWK. Tá ligado? O Obscure já tomou muito tiro. Já tá voltando. Não ficar dando muita cara não, velho. Não ficar dando muita cara. Porque senão é perigoso. Eita, já deu muito peito o Mandraka. O Mandraka já deitou um. Fez o gelinho rápido. Aí o LGD também ali, ó. Ghost também. Eita, só peito. Só peito. Já vai finalizar. O alemão aí vai tomar costa. Eita, só uma de SKS. Cara, que eu não telei isso aqui, rapaz. E é 3x1, tropa. Só o Arvin tá vivo. O ratinho ali tá luteando. Mandraka já sabe onde é que o Arvin tá. Vai de bocão, será, hein? Não sei, vai de boca, vai pedir pra tomar. O ratinho já tá lá atrás, não sabe nada com os cabotão, só luteando de burro. Não quer nada com nada. Tá vendo só um menino ali, ó. Puxou a P40, Arvin, eu confio, Arvin. 3x1 aí é... Se fosse eu aí, meu filho, era só lá pingochado, tá ligado, né? Ah, eita, já foi estrupado. Conseguiu sair, mas tomou, foi capa. O Mandrake conseguiu dar o capa no moleque. Maldade com a criança. 3x1 é uma maldade. Tem nem como. É isso aí, tropa. 3x3. Equipe da Easy contra a equipe do Multiguildas, né? Que eu não sei como é o nome desse infeliz. Aí cada um com uma tag de guilda diferente. Vamos ver aqui com os comentários. Aqui. Raíssa, Mabel. É, só esse povo. Eita. Tá botando no emulador o Ghost e o Rico aí, ó. Tá relogando, tá relogando. Foi botar no emulador aí. Fica parado de marra assim no lobby, eu não confio nesses cabas. É isso aí, tropa. O KWK já morreu o Obscure ali, já foi derrubado. Tomou só uma lapada, vai ser finalizado. Não conseguiu. O alemão conseguiu vir salvar. Nas últimas. Tem que dar graças a Deus pro menino aí, porque, meu filho, foi nas últimas, viu? O alemão também tomou muita bala. O Arvin tá embaixo marcando o meio ali. O alemão vai passar. Vamos ver como é que tá os caras lá da. O LGD Ghost já tá observando ali, rapaziada. Eles que tem vantagem porque eles caíram em cima. Tá o Ghost 12 Nova. O Ratinho não tá, o Mandrake também. Todo mundo de SKS e Thompson. Vamos ver como é que tá aí. Alemão, ninguém quer dar a cara. Que é jogo de campeonato. 3x3 tá disputado. O Arvin, que é isso, mas é a melhor. Deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Ai, ai. Que é isso, não é melhor, é isso, tamo junto. Aqui, ó. Alemão ali, só peito, menino, dá. Os capaz gostar de dar peito, que nem esses caras, pelo amor de Deus. Olha o Rick, ó, com a Digo de longe. Essa Digo é perigosa, na minha mão faço história. Vamos ver aqui o Mandrake. Já tomou um capinha pra ficar ligeiro. Fez o gelinho. Rapaz, não rio kit de pé não, é porque pra pegar a cabecinha é só uma. Ali o Rick. Os caras já vai descer. Vai dar de cara. Eita, só peito. O menino dá peito. Os caras não arriscam da capa, não. O jogo tem campeonato é peito mesmo. Vamos ver aí a galera. O alemão, o menino já pulou, vacilou muito. O obscuro caiu. Vai ser salvo. Já puxou a 12 nova alemão. Se chegar aí, é só dosada no peito, menino. Já deu uma, deitaram um. O alemão, eita, já caiu outro. É 4x1, tropa. É 4x3 no placar. E os caras daí estão conseguindo jogar muito. Jogaram demais aí o Júlio. Gol Easy. Será, tropa? Que vai ganhar de novo o squad da Easy? Não sei, né? Os caras aí também jogam muito. Os caras da... Não sei o nome da grilha desses caras. É um com a tag diferente da outra. É chamado de multiguildas, tá ligado? O menino é bom. É isso aí, tropa. É o Ghost ali, ó. Acho que foi ligar, foi pro emulador. Porque sempre fica parado no lobby. Nunca vi. Aí, ó, os caras já pegaram cada um sua posição. Tem que tomar cuidado pra não tomar da lateralzinha aí, que não tá, não é muito safe, não. Agora os caras vai como? Furra atrás pra segurar. Tá na vantagem, tem pra que rushar. Tem pra que afobar, né? Quem afoba, se lasca. Que o Mandrake já tomou, foi bala. Tomou 2k, porque é pra ficar ligeiro. Dá cara não, miséria. Eita, lagou foi tudo agora.
O gostei ficou com a tela toda bugada. Não sei o que foi que aconteceu. O ratinho dando muita bala, quebrando o gelo. Os caras já tá avançando, tropa. O KWK já avançou aqui, ó. Eita. Os meninos tão lagadão. Os caras da Isa é jogador de câmbio, mano. Tá ligado. Que o alemão já caiu. Vamos ver aqui, ó. O squad, o KWK já tá bem avançado e sozinho ali. Tem que tomar cuidado. Se levar um pra não morrer. Vamos, tropa. É isso aí, ó. Ratinho já tá marcando ele. Sabe que ele tá ali. Não pode dar o vacilo. Ele já deu muito tiro. Só peito. Andar que os caras tá todo mundo na sua posição. Ninguém morreu. Ninguém derrubou ninguém. Continua na mesma. Só o alemão que acho que caiu, ó. Caiu um cara do squad lá, hein. Caiu o Mandrake. O Mandrake, toda vida que eu vou telar ele, ele tá caído, não sei o que diabo é. Devia mudar o nome dele pra Neymar, né? Mas nem do Mandrake. Os caras já rajando muito gelo ali, ó. O KWK rushando sozinho. Já vai dar muito dano no gelo, né? Porque não vi lá tirando ninguém. Aí, ó, o Rick já tá marcando a direitinha ali. Não vai deixar ninguém avançar pela portinha. Todo mundo em cima. Ah, se vale esse granada aí. Tô sentindo falta do moleque Escobar, que usa granada com munição infinita. Mandrake, ó, todo mundo já pulando, já tá todo mundo avançando. O alemão tomou muito dano, já tá sem capa. Os caras vão ser castigados agora pela Thompson. Não vai ter o que fazer. Eita. Vai tomar muito dano do gás, não tem mais gelo. Olha o gelo feio. Os caras já vão tomar a costa. Já gelou agachando. O alemão já tá dando muita bala ali. Vai pegar os caras de baixo. Puxou a 12 nova, já caiu um cara do squad de lá. O Arvin já deitou um, gelou. Todo mundo tá avançando, vai por 5 a 3. Eita, já tá dando muito dano. Caiu. O Arvin caiu. Vamos ver o KWK. E consegue o 5 a 3, tropa. A equipe da Easy. O moleque veio dizer aqui que ele joga campeonato. Por isso que o alemão vive morrendo pro X1 pra mim, né? Que os cabos jogam campeonato, né? Não gosta de jogar X1, né? Farpas, farpas, tá ligado. Alemão aí, parceiro alemão, acostumado a morrer no X1 pra mim, só toma 3. Tá ligado. Mas os moleques, quando precisa da capa, quando precisa da capa, eles dão peito. Aí é pica, mas isso aí, tropa. O que vale é, tá ligado? O que vale é ganhar. Negócio de capa aqui não. Negócio aqui é peito. Campeonato da PSN, meu filho, é peito. Pois é, mandar um salve. Aí, ó. Não, você não pediu salve aqui não. Vou pedir um salve aqui pra rapaziada. Aqui, ó. Não sei só. Eita, o moleque caiu. KWK caiu, rapaziada. Não sei o que aconteceu. Depois eu vou mandar o um salve pra rapaziada aqui. Só que o moleque caiu. Não sei o que foi. Deram tiro nele e não quiseram finalizar. Não sei o que foi que aconteceu. O moleque, o KWK caiu. Voltou o KWK. Viu o que aconteceu. Acho que alguém deve ter ligado pra ele. Não sei. O cara tá rajando muito gelo. Vamos olhar o Mandrake. O moleque Mandrake aí que já pediu pro telar ele. Por... Eita, o outro ali, ó. O cara é a minhoquinha. Tem... Eita, o outro foi descer de boca, tomou 3. Vacila não, mano. Já perdeu 2 kits aí. Perdeu 2 kits no Bambay. Nem colete ele tem mais. Não sei o que foi que aconteceu. O moleque entrou, não comprou colete, não comprou nada. Tá lá o alemão e o Arvin só em cima, dando muito tiro. Só rajando os caras. Só jarrando. Eita, vamos ver aqui o alemão. O alemão, mandando emote, o alemão. Vamos ver se ele manda emote. Cadê? Cadê o emote, alemão? Ah, não! Ele fez emote! Tamo junto. Só o cara que usou o emotezinho aí. Eita, o menino tá confiante aí. Mandou emote é porque tá confiante. Vamos ver o moleque alemão aí. Agora eu botei fé nele aí. O Ghost, já tá todo mundo avançado. Essa pode ser a última partida, tropa. Pode ser a última partida. Se a equipe da Multiguidos aí, os caras, não conseguir ganhar. Porque já tá de 5 a 3. Vamos torcer aí pra ter mais outra partida aí. Eita, o moleque já tá rushando por cima. Já puxou a 12 nova alemão. Já vai pular como? Dando 2 peitão. Já vai rushar o outro. Vai tomar. Tomou um cabo de 88. Já tá tomando das costas. Eita, rushou com a 12 nova. Errou todos os 2 tiros. O alemão vai cair. Caiu o alemão. KWK também. Vamos ver o obscuro. Já vai pegar todo mundo costa ali. Vai tomar dano do gás. Vamos olhar, rapaziada, aqui o Ghost, ó. O Ghost já tá observando o Rick. Eita, tomou foi capa agora. Vamos ver o Ghost aí. Já tomou do lado. Eita. O squad da Easy, tropa. É o segundo finalista, tropa. A galera da NTC que já tava aguardando o finalista, porque teve a semifinal e não valeu, porque entrou aleatório. Mas é isso, tropa. Jogaram demais. Os caras aqui, o Mandrake, o Rick, o LGD Ghost e o Ratinho, jogaram muito, tropa. Mérito dos caras também.
E mérito mais ainda da Izzy, que foi finalista. E vamos ver a final, tropa. Vamos ver a final, que agora o bagulho vai esquentar. Estão ligados? Tá brincando, né? Rapaziada, vou só aguardar a sala da final. Já já eu abro a live de novo aqui pra vocês. E aguarde, que tem final. Aí o Júlio já dando gol easy aí, tá ligado? Rapaziada da Izzy, da NTC, que vai fazer a final agora. Finalzinha. Pica, tá ligado? Olha, rapaziada, eu vou fechar aqui a live por enquanto. Só enquanto abrem a sala da final, né? Tamo junto. Já já eu tô voltando. Eita, tropa, já voltei, hein? Dá uma pausinha, né? Daquelas pra gente dar uma. Tirar a água do joelho, né? Tá ligado? Que a emoção agora vai ser grande. E é a final. Vamos ver quem é que vai ser o campeão. Tem a torcida aí da Easy, a torcida da NTC. Vamos ver a rapaziada que vai ser o campeão. Vamos ver se. Como é que vai representar. Vai lá, moleque. Assistiu no Brujo Joguinho de Terra, tem que assistir a live do Jotinha Pelão. Perdeu um salve. Não, você manda pra você fez. Eu mando salve aí, E começa, tropa. Premiação aí.
R$ 2.000. Eita, tô brincando, tropa. Que a rapaziada é humilde, começou 8 equipes. A premiação é somente R$ 60. Mas é isso, tropa. Vale a experiência. Jogadores aqui de alto nível, de competitividade. Vocês estão ligados? Todo mundo quer ganhar. É 60 conto, mas todo mundo quer ganhar. Ah, não! Ele fez emoji. É o obscuro, rapaz. Esse moleque aí, eu disse que eu vou botar a foto dele pra telar agora, meu filho. Vou botar a foto dele agora. Que o menino é bom. Eita, já tomou muito capo pro KWK, hein? Foi de boca, tomou. Já tu caiu ele e o alemão. Não sei o que foi que aconteceu. Já caiu três, tropa. Os caras é leão. Os caras vai rushando mesmo, tropa. Os caras vai rushando mesmo. Vamos ver o que aconteceu. O Arvin já tá salvando o alemão. Já vai tomar a costa. Não sei o que aconteceu, tropa. Já caiu todo mundo de uma vez. E os meninos só dá capa. Só capa, os menindão. O meninão é bom, hein? Deixa eu ver aqui, ó. Vamos ver os comentários da rapaziada. Isso vai ser amassada. 15 para cada, é isso, tá bom. 15 para cada, tá bom. É, tropa. Vocês fazem aí, ó. 15 para cada, ou então vocês investem em campeonato. É isso aí, tropa. Mas vamos ver quem é campeão. Não tem premiação pro segundo lugar. Aqui é só quem é campeão. Tá ligado? Minha rapaziada da Easy. O maluco já falou que Easy vai ser amassada, tropa. Eu não acredito nisso porque é finalista. Tá ligado? Jogou muito a Easy. Também a NTC jogou muito. Ganhou de 6-0. Peraí que eu tô comendo um chiclete. Viu? É isso aí, tropa. Os meninos já estão tudo aí, já querendo quebrar a cerca pra fazer um buraco ali pra tirar da cerca. Botar só a pontinha da arma pra meter bala nos cabas. Alisson, tamo junto, meu parceiro. Tamo junto, tropa. Aí, os caras furratar e já caiu o KWK. Não sei o que foi que aconteceu. Já tomou muito capa, os caras já vai como salvar. Tá com a dorzinha enfiada na pêlo. Eita, os caras tá caindo muito, tropa. Já deitaram um também, já tá tomando muito capa. Esses caras jogam muito. Suspeito do chamado. Teve a rapaziada que veio chorar depois de dizer: eita, os caras tá de emulador, que não pode. Se não for emulador, tropa, joga muito, tem meu respeito. Vamos ver a rapaziada aí, o Arvin já tá trocando muito, já deitou outro. O cara já vai rushar, deu muita bala. Tá miadão ali, já fez o gelinho pras costas, vai salvar o parceiro ali. Não vai conseguir finalizar. Já tá salvando a rapaziada, tropa. Não pode deixar salvar, eita. Já caiu muito, já foi finalizado o moleque, já tomou muita bala o alemão. Alemão com 5 de HP, será que vai dar tempo rilar? Será que o gás não vai pegar, tropa? Não deu tempo rilar, era pra ter rilado, acho que dava tempo, alemão. Não é assim, não é assim, cara. Vai cair pro gás. Aí é pica. É isso aí, ó. Já vai rilar aquele que os caras vai quebrar o gelo, não conseguiu. O obscuro foi pro aberto e tomou. Vamos ver aqui, ó. Eles não são emulador não, é mobile. Tô ligado, é isso aí, tropa. Como eu disse, se for emulador... Beleza, tem que jogar bem mesmo. Mas se é mobile, tem meu respeito. Que os caras jogam muito. Jogam muito mesmo. Tem meu respeito. Também os caras da Easy também jogam demais, cara. Por enquanto tá dando a NTC com 2 rodadas à frente. É final, tropa. Vamos aí, vamos agitar o chat. Vamos mandar gol. A equipe que vocês estão torcendo, gol Easy, gol NTC. Tamo junto, rapaziada. Vamos mandar aí o salve de vocês. Vamos pedir salve. E vamos mandar a torcida de vocês. Vamos ver aí quem é que vai ser o campeão, tropa. Por enquanto tá dando a NTC na frente. Vamos ver o TF aí, ó. O alemão. Já caiu o Arvin. Já salvaram o Arvin. Ele tá indo de costa aí. Não pode andar esse retão, não. Já tomou muito tiro do lado. Os caras jogam muito flanqueado. Os caras são inteligentes, tropa. Já vai fechar a casa aí, ó. Já vai rilar aquele kit. Já rusharam na casa. Vamos ver quem é que tá rushando. Eita, já deitaram um. O cara rushou sozinho. Vacilou muito, tropa. Vacilou muito. Foi rushar só e tomou muito tiro. Vamos ver o alemão aí, ó. Alemão apanhando pra parede. Correndo, bugado na parede. Já caiu o KWK. Vamos ver o que aconteceu, tropa. O cara que tava de 12-9, obscuro, tomou muito tiro. Não conseguiu finalizar o cara. Eita, vai finalizar. Pelo menos finalizou aí. Tomou muito tiro obscuro. Jogou bem os obscuros, gelo rápido. Eita, tomou tirinho no pé. Os caras deitou pra finalizar, é pica. Vamos ver aqui o alemão. Já tomou muito tiro o alemão também. Eita, ia caindo. 30 de HP o alemão, tropa. Vamos ver aqui o Arvinho, o que é que tá fazendo. O obscuro já foi eliminado. Vamos ver a rapaziada da NTC. Ó, o ratinho lá em cima. É ratinho, moleque. Furratais. TF tá lá em cima.
Só pegando a visão de longe de AN. AN é muito apelona, tropa. Os caras não vão sair daí nem a pau. Cada um tá marcando uma janela. Vamos ver o que é que vai fazer. Ó, o Leozinho já correndo com a arma na mão, menino, é bom. Aquela movimentaçãozinha própria aí em 2018 que a gente conhece. Dinax aí, deu muito tiro pra cima, não conseguiu dar o capa. Eita, já deitou, tropa, vai avançar. O alemão caiu, o Arvin já tá salvando. Eita, já chegou, vai finalizar. Deitou, mas não conseguiu, tropa. É 3-0, mano. Os caras tão jogando muito, os caras da NTC. Vem mostrando isso desde o começo do campeonato, tropa. Tão jogando demais. É um menininho que é bom. Quero ver nem que faz remoto agora. Rapaz, eu quero ver a rapaziada da NTC mandando aquele emotezinho, tropa. Eu quero ver a rapaziada mandando emote. Vou mandar aquele bordãozinho, tá ligado? Ah, não, ele fez emote. Vamos ver, tropa, vamos ver. Rapaziada da Easy tem que reagir, tropa. Vamos reagir, que é final. Vamos mostrar que não estão na final à toa. Vamos reagir. Ganhar pelo menos um round. Até então, rapaziada, eu não vi a NTC perdendo um round sequer. Os caras estão amassando, tropa. 3-0 agora. Os caras ganharam a última de 6-0. Jogaram demais. Vamos ver o que é que eles estão fazendo. O alemão lá na casa. Fica sempre naquela mesma posição. Tá ligado? Rapaziada aí, ó. Aí era. Mas a menina não é. Não é tapioca, não, menino. Antes ela tava torcendo pra NTC, agora é o FR. Oh, antes era o FR, agora é NTC. Não entendo essa menina. Acho que deve ser a mesma guilda, cara. Deve ser os caras eram amigos que tava ali, né? Aí o alemão tentando subir na casa. Já tão quebrando o gelo do menino. Vai deixar subir, não. Vai deixar subir, não. Leozinho já tá em cima da casa. Não sabe o que faz ali. Só dando aquela olhadinha de leves. O TF, se eu não me engano, já deve estar rushando. Já tá bem mais avançado que os outros. O número 4 já tá. Lá na outra casa, já pegando a posição de ladinho ali, ó. Os meninos errados. Todo mundo em cima da sua casa, pegando sua posição, porque aqui é jogo de campeonato, é final e é valendo os R$ 60 da premiação, tropa. Vê o Arvin ali, ó. Já tá perto do gás. Já desceu o molequinho, ó. Vamos ver o alemão aqui, tropa. Vamos ver o alemão. Já deu aquele capa de 75. Vai receber o Rush. Puxou a. Digo, não sabe o que faz. Eita, nunca vi perder. Vamos ver agora. Eita, deitou, mas tomou uma pingochada lá de cima. Vamos ver o que o outro vai fazer, tropa. Vamos ver aí, ó. Vai tentar salvar. Deu capa. Miadão. Deitou o menino. O alemão tá caído, tropa. É 2x2. É 2x2. Nunca vi perder. Os caras já como? Finaliza. Tá ligado? Não é, não. É 3x2, tropa. 3x2. Rapaziada, já tomou muito tiro. Vai ficar só o Arvin vivo. Eita, não sei se vai conseguir ganhar, tropa. É 3x1, foi finalizado. Os caras deitam e finalizam, tropa. Não é assim. Só finaliza, tropa. Quando deitar e tiver tipo a safe grande. Tava 3x1, não vai perder tempo finalizando, não, tropa. Bora rushar. Deitou 1, deitou 2, deitou 3 e ganhou a rodada. E é 4x0 pra equipe da NTC, tropa. Os caras são leão demais. Os caras já rusham como? Vamos ver aqui, ó. Geraldo Thompson, só um de 12 novos. Vamos ver o alemão aqui como é que tá. Por enquanto, o KWK não fez nenhum kill. Agora é a hora de quê? Agora vamos ver quem é o MVP do Zoom aqui, tropa. Vamos ver quem é que tá aquele cara que tá como? Fazendo menos kill, representando menos. Por enquanto, tropa, o MVP do Zoom é o KWK. Não matou ninguém, deu 500 de dano. Menino é bom. Esse é o tipo de cara que a gente quer aqui. Vamos ver os outros aí. Vamos ver a rapaziada que tá trocando muito tiro aqui, ó. Correndo com a arma na mão naquele sniper, tá ligado? KWK já tá dentro da casa, vai pegar os caras costas, todo mundo em cima. Deitou um, salvou. Dois caras já perderam os kits. Dois caras já perderam os kits. O alemão. Eita, o alemão deitou um. Será, cara? Será que eles vão conseguir? Dá pra salvar pela parede ali, hein, KWK? Ó, os caras já vai como? Finalizar. Já errou muito tiro. Vamos ver o alemão. O alemão tá trocando muito tiro. Vai lá fora pra pegar o último. Vai tentar pegar. Eita, deitou. Vamos ver o Dinax. O ZMYI. Sei lá como é o nome desse filho aí. Ele já deu muito capa. Deu tiro na cabeça. O menino é bom. Já puxou a log. Já tá como? Gelinho agachado e tudo mais. Esse capa é bom. O menino é bom, tropa. Eita, só capa. E a primeira. Será, tropa? É a hora da reação, tropa. É a hora da reação. O menino é bom. Vamos ver aqui. Os caras mandando no chat o que é que eles estão escrevendo. Aqui, ó. Quer falar com ela? Chama PV. Tá no chat público, velho. Não tá.
Os caras farpando aí no. Rapaz, eu quero ver. É como? Os caras tá com ciúme, velho. Não entendi. É só os gadinhos. É só os gadinhos. Os gadinhos no chat aí. Tá ligado? Não entendi qual é a treta dos caras aí, mas. O cara foi falar com a mulher do cabo ali. O moleque não gostou desse chat público. Tá ligado? Vamos ver aí. É isso aí, o moleque botando ordem no chat. Mas vamos voltando pra final, que o interesse aqui é outro. É a final, tropa. Já deitou um, deitou dois, alemão. Alemão jogando muito, tropa. Esse moleque joga muito, é só capa. Esse aí é o mobile que eu conheço. Já vai, já caiu dois. Caiu o Dinax. Só o NTC tá vivo. O NCT é o que é o cara da. O último. 4x1, tropa. É o que eu falei. O menino é bom, tropa. É o que eu falei aí. Ele tá como? Eita, já subiu o capa. É 4x1. Se chegar do outro lado, já vai matar. Olha, justamente o que eu falei, os caras já fizeram. Já vai subir um aí. Matou o KWK, tropa. É, os caras estão reagindo, tropa. É 4x2. Vamos ver se os caras conseguem empatar e virar. Porque esses caras, eles gostam muito de começar perdendo e virar. Mania besta deles, né? Os caras gostam de começar virando aí, ó. Já dropou gelo pra fazer mais gelo ali. Comprar mais gelo. O Arvin, Paradinho, da Silva. Vamos ver a rapaziada lá da NCT. Alemão até agora fez 4 kills, jogou muito na última partida, levou 3, se eu não me engano, foi 2. Jogou muito alemão, só Capness, tá ligado? É final, tropa, é Monster Crazy, tá ligado? Eita, o KWK já dando muito dano ali de XM8. De longe com a sua 12-9, é, moleque tem 3 12-9, não tem como não. Um enfiado no espinhaço e outra como? Aquele snipe. O alemão ali, ó, já tá como em cima da casa, que o menino é rato. Full ratagem como sempre. É o que ele gosta de fazer. Full ratagem ali de boa. Eita, já caiu o obscuro, tropa. Tomou a lapingochada, foi pro aberto. É pedir pra morrer, tropa. Vacilou, tomou. Vacilou, tomou. Eita, já vai deitar ali. Deu muito peito. Deitou o alemão full peito. É o que eu digo, rapaziada. Tomou costa, o menino é bom. O menino é bom. Vamos ver o que que a rapaziada aí vai fazer. Eita, já deu tiro nas costas. Vai conseguir, vamos ver o que que tá fazendo o alemão. Tá na trocação. Rapaziada também ali de 12-9, já tá na trocação. Vai conseguir matar a tropa. Eita, já deu um tirinho de 12-9, que essa 12-9 dói muito, tropa. O alemão ali em cima da casa, tentando pegar os caras de longe. Vamos ver o que faz. Vamos ver se eles conseguem. Vamos ver o KWK, o que é que ele vai fazer. O Arvin já foi eliminado. É 3x2, tropa. 3x2 ficou muito miado. O KWK tá tomando corte também. O alemão dando muito tiro. Boa, o alemão já tá dando. É 2x2, tropa. Já deitou o alemão outro. Já vai o KWK com a 12-9. Vai fazer a double kill, o alemão, o menino é bom. O alemão jogando muito, tropa, jogando muito. E o KWK também ressurgiu aí e tá jogando muito de 12 novas. Só Pechonix que é o que ganha campeonato, tá ligado? Só o NTC Leozinho, tá ligado? Muito miado o NTC Leozinho. Tá ali dando bambei nos caras, só pegando a posição. Já vi onde é que tá. O alemão provavelmente já deve ter avistado ele, não sei. O alemão tá perdido, tá pior que segue em tiroteio. Sabe nem onde é que o cara tá, vamos ver o KWK, o que é que ele tá fazendo, se ele tá perto. Tá olhando onde é que o cara tá. Vixe, eu acho que já. Oh, já conseguiu ouvir o tirinho aí, ó. Na direita. Não sei. Vamos ver onde é que tá o Leozinho. Já entrou na casa. O Leozinho tá dando um bambei nos moleques. Vai tentar rilar o que tem. Eita, KWK conseguiu matar o Leozinho, tropa. É isso aí, tropa. É 4x3. Os moleques vão conseguir chegar, eu acho. Vamos ver aí. Em breve será 4x4. Se os caras vacilar muito. Conseguiu, rapaziada. Ficar na vantagem, mas mesmo assim. Os caras estão jogando muito. O alemão aí, ó, fez 7 kills jogando demais, tropa. Vamos ver. Agora acho que o Leozinho já. O KWK já saiu, ó. Já saiu. E agora o MVP dos ruins, por incrível que pareça, é ele. Ah, não, não. É o Arvin ainda, do squad da Easy. Porque ele fez menos dano lá, mas. Fez 4 kills o Jinax. Então, kill é o que vale, é o que eu digo. Olha, ó, os caras já tá olhando ali, ó. Já observando a esquerda. O cara já dando uns danos lá de SKS. Vamos ver como é que tá o Leozinho. O Leozinho lá na escada só vendo a coquinha do cabo. Se vacilar é poucas. Dinax lá com a sua Deaglezinha. Tá ligado? O TF também aí. Todo mundo na mesma posição. Marcando ali o meio. Já observou o gelo. Vamos ver onde é que tá o alemão. O alemão sempre marca o meio. Já caiu o obscuro. O obscuro gosta de cair primeiro. Não sei o que é que acontece. Ele fica dando a cara e toma. Aí é pica, né? O obscuro. Mas isso aí, moleque. Vou torcer pra você porque você dá muito peito. Rila aqui, tá agachado. Os caras têm uma mania feia de rilar aqui em pé e pedir pra tomar na coca, né, rapaziada? Eita, já tá trocando o Leozinho ali. Os caras é afobado demais, quer ficar rushando. O menino é rushador, mas as 4 partidas que ganharam foi desse jeito, é rushando. Eita, já tomou a lapingochada do menino. É 4x2, tropa. 4x2, o Leozinho já vai tomando muita bala. Vamos ver o que vai acontecer. 4... É 4x1, tropa. Vamos ver o que aconteceu com a rapaziada. Alemão, só ficou o alemão vivo, rapaz. Vou telar o alemão. Eita!
tomou uma lapada ali. Eita, tropa, é 5x3 no placar, tropa. Será? Será que vai dar certo? Eu não sei. Mas vamos aí, tropa. Torcer pra chegar um 5x5 e ser emocionante no final. Vamos ver a rapaziada do alemão aí, ó. Já tá com duas 12 novas o alemão. Rapaz, acho que só vale uma 12 nova, não sei, né? Se uma pessoa só pode comprar duas 12 novas. Não vi isso no regulamento, eu acho que pode, não sei. Não sei se é duas pessoas com a 12 nova que pode. Mas o alemão com duas 12 novas, acho que pode, não tem essa não. Já tá jogando muito avançado o alemão. Vamos olhar o squad da NTC. Já caiu um da NTC, já caiu um. Provavelmente vai ser finalizado. Vamos conseguir salvar. Ah, foi pico. Os caras deitaram no salvar é foda. Vamos ver, ó. O alemão já tá marcando a lateralzinha ali, ó. Não vai deixar chegar. Vamos ver como é que tá o obscuro, moleque aí, ó. Tem que olhar a esquerda, obscuro. Senão toma capa. Se não toma aí de ladinho, não sabe por que foi. Vamos ver o Arvin aqui. Vamos ver o que é que ele vai fazer. Como é que vai ser. Se os moleques vão conseguir ganhar essa pra. Tá ligado? Vamos ver o comentário da rapaziada. O que é que eles estão falando aí, ó. Tchau, Easy. Ixi, Easy. Última dos guri. E vamos ver, tropa. Nada decidido ainda. Nada decidido ainda. É Easy contra NTC. E os moleques da Easy estão jogando bem. Porque conseguiram sair de um placar de 4x0. Agora tá 5x3. Vamos ver aí como é que vai ser. O alemão aí na mesma posição. O Leozinho ali na sua. Com a sua Desert Eagle equipada. Já vai fazer o gelinho na frente. Vai fazer aquele gelinho fake, né? Para os caras pensar como que tá rushando. Mas os meninos é mais rato ainda. Não sabe que não rushou. Tá em fumo aí, rapaziada. Ó, o alemão nem lá tá mais. Tem que tomar cuidado nessa esquerdinha aí. Acho que é o obscuro que tá rolando na esquerdinha. Já vai rushar, ó. Obscuro, rapaz. Tem que atirar, obscuro. Quer ficar só vendo os caras aí? É foda, né, viado? Vê os caras e corre, é pica. Vamos ver aqui. O Arvin tem que aparecer mais, Arvin. Vamos aparecer mais. Aqui, vamos ver a rapaziada da NCT aí, o Dinax. Dinax, os caras jogam muito. Dinax, o TF joga pra porra, tá ligado? Não é bom. Eita, deu muito tiro o TF. Já vai tomar do Arvin. Eita, tomou 50 de dano no gás. Vai chegar a deitar o cara. Vamos ver o que é que vai fazer. Já estão dando muito dano ali no alemão. O foda é ter arma de longe, é isso. Já gelaram muito, bicho. Estão sendo encurralados. É 4x3, tropa. 4x3, o Ervin vai chegar a costa aí, ó. Vai deitar um, não conseguiu deitar. O alemão tá vivo, o alemão matou 7. Eita, tá tomando de lateralzinha aí. Essa dos novos aí é foda. Já deitaram. E é buia, rapaziada. Da NCT. Campeão a NCT. Não teve o que fazer a Easy. E os caras mostraram porque chegaram, ó. 777, tá ligado? Os moleques jogaram demais, tropa. Jogaram muito. Quem menos fez kill aí, o MVP do ruim aí, tá ligado? Foi o Arvin, não conseguiu fazer mais de um kill. E jogou muito pouco, não conseguiu ajudar seu squad. Mas é isso, tropa, acontece. Partida a gente joga ruim, outras a gente joga bem. E o alemão representou aí no squad da Easy. E o Leozinho foi o MVP do squad da NCT. Jogaram muito, tropa. Jogaram demais, jogaram demais. O menino é bom. É isso aí, tropa. Vamos... Já teve o campeão, campeão ANCT. E bora aqui, né? Dá os parabéns à rapaziada. Ver se alguém me aceita aqui. Dá os parabéns aqui a eles, não sei. Ah, não dá não. Não vou dar não, porque senão vai bugar o chat aqui. Mas é isso, tropa. Parabéns à rapaziada da NTC. Jogaram demais. Aqui pra vocês, palmas de ladinho, ó. As palmas de ladinho pra vocês, ó. E é isso aí, tropa. Agora é só, tá ligado? Buscar o dinheiro. E ostentar, comprar, dá pra comprar um gift card. Dá pra comprar dois gift card de 30, tropa. Ou então um de 50 e um 10 real pra comprar um sorvete. Tá ligado? O squad aí vocês dividem. Tamo junto, tropa. Galera da NCT aí compareceu, a torcida. A torcida da galera da Easy que jogaram demais também. Tamo junto, pra quem compareceu. Eu vou fechar a live. Próxima semana tem mais, tropa. E a Carol Azevedo, que torceu muito pela NTC / OFF, né? OFR. Tamo junto, tropa. Até a próxima. E próxima vez tem mais campo. Espero que vocês apareçam mais aí. Tamo junto, tropa. Tchauzinho pra vocês aqui, ó. Tchauzinho com as duas mãos. Valeu, tropa. Valeu. Tamo junto.